Começando mais uma terça-feira maravilhosa de Ranking Preparados Full Power. Tô com duas celebridades aqui. Eduardo Morcegão, Marcelo Viper. Fala aí, beleza? Viper veio a caráter aqui, ó. Quem sabe que camiseta é essa aqui? É, ó. De que carro que é essa camiseta aqui? Astra, né, cara? Ah, pô, a camiseta do Astra. Aqui, ó. Camiseta oficial. E os caras estão com Chevrolet aqui, mesmo com a brincadeira de Chevy. Os caras trouxeram um baita Corvetão aí, não é isso? É isso aí. Bom, Corvetão que caiu no nosso colo aí, veio de uma outra oficina. A gente começou a refazer o carro, muitas modificações. O dono também com apetite legal de andar com o carro. Estamos começando a acertar o carro agora. Muita coisa veio de fora, basicamente tudo, né? É. A gente não tem nada aqui. Nada aqui. Enfim, o carro hoje a gente está mais centrado para andar na milha. Já participamos de uma prova de 800 metros, não é muito foco do carro porque o câmbio é muito longo, né? Então a gente agora... O foco é a prova de uma milha inteira? De uma milha inteira e não meia milha como a gente participou há pouco tempo, mas o resultado foi dentro do esperado e, pô, principalmente o cliente brincou, né? Andou com o carro a prova inteira, meu, o carro perfeito, um carro que hoje não deu para vir, tá chovendo, mas não deu para vir andando, rodando com o carro, mas ele... Você consegue rodar em São Paulo, é um pouco severo, mas dá para rodar, mas é um carro que ele viaja. Já foi para Ilhabela com o carro, já foi para Guarujá e tal. Enfim, um carro civilizado dentro do possível. Que ano que é esse Corvette? Que versão que é? Dois... Que motor que tinha original? É uma Corvette GS, ano 2010. GS. Ela é um LS3, né? Só que é uma versão que é com cárter seco. Então, um diferencial. Só as R1 e esse modelo Grand Sport, que tem essa opção do cárter seco. E a cilindrada era normal? 6.2. 6.2 original? E como tá hoje de cilindrada, o que vocês fizeram aqui? O trampo foi pesado e quanto tempo demorou fazer esse trampo? Cara, foi um ano de trampo. A gente, infelizmente, no Brasil sofre muito, porque a gente não tem nenhuma peça em prateleira que a gente pode comprar, uma loja que vai comprar. Então é sempre uma espera, enfim. Resultado. E era aspirado, vinha de fábrica aspirada e agora tá biturbo. Isso, era aspirada, né? 440 cavalos, se não me engano, original. E ela já veio pra gente começado esse projeto biturbo, as turbinas montadas atrás. Pelo fato de ser a Corvette com cárter seco, não tinha espaço para colocar turbinas na frente. Então optou-se por esse projeto. Aí ela veio pra gente, a gente começou a dar uma otimizada nesse kit, que tinha sido instalado mais ou menos, né? E aí veio também um motor, em vez de, a gente tirou o motor original, está guardado, e veio um LS aumentado cilindrada para 7 litros, né? Um câmbio de ZR1 trabalhado mais longo para provas de velocidade. 6 marchas manual? 6 marchas manual, cardan em fibra de carbono, embreagem multidisco, então um setup todo para um carro para velocidade, né? E uma trabalheira bem árdua, como ele falou, porque você, para mexer nesse carro, só separando mesmo a carroceria do powertrain, senão você não consegue fazer as modificações. O que que usa de injeção, de alimentação? Injeção usa a injeção original. Hoje a gente está rodando na gasolina ainda, né? O projeto, a gente tem vários upgrades para o projeto, mas a gente usa a injeção original com a reprogramação do HP Turbo. A gasolina é tipo o pódio de auto-octanagem brasileira de bomba ou é gasolina de competição? Pódio, usa só pódio de bomba. Não precisa batizar, não precisa colocar nada? Na verdade, batizada ela já vem, né? Tá difícil de achar um posto hoje em dia com um pódio decente. Boa. Então, a gente usa pódio mesmo, gasolina. Por enquanto, a gente já torcendo para passar ela para álcool logo, para parar com esse problema que a gente tem. E antes da gente ir para o dinamômetro, quais os turbos que vocês usam e que pressão que está trabalhando? A turbina aí que a gente tem, que veio no kit, a gente já está programado para fazer um upgrade e tal, mas as turbinas que tem aí são duas K27. A gente usa, eles em 0,9 de pressão. Como essas turbinas não foram dimensionadas para o kit, a carcaça quente é muito grande, então não vem pressão. A gente não consegue tirar mais do que 0,9 de pressão. Enfim, vamos ver o que que dá aí. Vamos ver o que que a gente vai esperar aí. A gente espera alguma coisa próximo de 800 cavalos, se Deus quiser. Vamos ver o que que dá aqui com as duas lendas aqui, com os caras das antigas aqui. Valeu, falou.
Na prova da Driver que vocês foram, de 800 metros, em que marcha vocês passaram no final desses 800 metros e a que velocidade? Lá a gente passou de quinta marcha 273,9. 273,9. A gente não sofre com esse buraco de terceira para quarta, mas de quarta para quinta lá uma sofridinha. Mas o resto do câmbio também tem uma escalonagem que não é a ideal, né? Que vocês estão exatamente. A primeira é muito longa, né? Então a gente sofre um pouquinho nos 800 metros por conta disso. Fazendo um comparativo com motos esportivas, né? Você tem uma moto de 6 marchas, a primeira é de uma Suzukona dá 160 por hora e depois de segunda até sexta é tudo bem em cima uma da outra. Como é essa daí? Boa pergunta. É uma coisa que... De velocidade vocês não sabem. Cara, a velocidade de primeira marcha tá aí uma coisa que a gente nunca fica olhando muito aqui que vem de velocidade. Uhum. A gente tá sempre com o olho ali, pressão de óleo, giro e tudo mais, enfim. Ela é ruim de sair parada. Ela é ruim de sair parada, é um carro que sai fraco como um carro de velocidade. É, normal. Normal. A pegada dela começa aí hoje com esses turbos acima de 4 pau que começa a pegar legal. Com o turbo maior que vocês pretendem colocar, o que vocês esperam aí? A gente, na verdade, vai usar um turbo melhor, de melhor qualidade. A gente espera uma pegada melhor de baixa. Vamos usar um anti-lag para sair mais cheio. Para ele ter uma patada boa, a gente não teve nenhum problema de tração até agora. Mesmo saindo lá a 6 pau, 6 pau e meio, você percebe que o carro patina muito pouco, ele traciona legal. Que categoria que vocês andaram lá na Driver? A gente andou na P3 e aí a gente foi para P2 automaticamente. Traduzindo, P3 é o quê? P3 é até de 750 a 850 cavalos. É essa faixa. Essa faixa aí. Quadrou o carro. Hoje, aqui, com uma técnica especial no dinamômetro, veio um pouquinho a mais. A tua terceirinha para a quarta. A terceirinha para dar uma carregadinha nos turbos e quarta e vamos embora, né? Vieram 873 cavalos nas rodas e 100 kg/m de torque. Parabéns, hein, moça? Bom. Parabéns, já está bem satisfeito com isso aí. Muito bacana. É próximo do que a gente esperava, mas, pô, atendeu... Foi acima da nossa expectativa. E a Viper é aberta para quem quiser fazer carros modificados, carros especiais. Quem quiser encontrar vocês, acha onde? Pode encontrar. A gente, na verdade, a gente sempre foi entusiasta pro carro. Você sabe, a gente se conhece há muito tempo. Bom, Morcegão, edição número 7 da revista Full Power. Nos primórdios da Full Power. Morcegão na capa com uma Aveca que existe até hoje, não vende por nada nesse mundo. Ele e o Rodrigo Corbizê num dojão. Os caras fazendo uma queda de braço ali, dando uma borrachada. Fabiano vai colocar na edição a capa da Full Power número 7, ó. Das antigas aí do zero aqui. Legal. Cara, e o Viper acha como, ó? Cara, vamos lá. Viper Power Sports, né? A gente tá no Instagram. A gente... Não posso falar que a gente pulou de paraquedas, porque a gente trabalha com barco. A nossa especialidade são motores V8 de alta performance, geralmente com compressor. E aí a gente caminhou aí a parceria minha com o Morcegão para começar a mexer com o carro. E a gente tem tido bons resultados aí com essa parceria nova nossa. E o que vale lá é pegar projeto de V8 mesmo ou pega qualquer coisa preparada? Cara, a gente tem uma preferência por V8. Que é onde a gente é, a nossa praia, onde a gente tem o know-how e tal. Independente da marca, pode ser Ford, Chevrolet. Independente da marca. A gente tem as preferências, né? Tá bom, mas deixa pra lá. Deixa pra lá, tá bom. V8 tá valendo. Então, acha os caras aí no Instagram, siga os caras. Quer fazer um projeto de V8? Faz com os caras da Viper. Quer fazer um 4 cilindros, um 5, um 6, turbo de fábrica? Procura o pessoal da Hard Performance, os contatos estão aqui abaixo. Na descrição do vídeo. Quer trazer seu carro para o ranking preparados Full Power? Fale também ou com a gente da Full Power ou o pessoal da Hard Guard, que os contatos também estão abaixo aqui. Muito obrigado pela sua audiência e a gente se vê semana que vem mais uma terça-feira no ranking preparados Full Power. Um grande abraço e até lá.